Eu sou o Roma. Eu sou a Dani. E nós juntos formamos a equipe Caçadores de Land Elite. Bom, galera. Pô, faz tempo que eu não reajo a algum vídeo aqui dos Caçadores de Land Elite, hein, mano? Eles estão postando muita coisa? Ixi, o Goods apareceu no meio da noite. Entendi. Era Caçadores de Land Elite, só que dessa vez de noite. Faz tempo que a gente não vem na Land de noite. Verdade. E faz tempo que também a gente não vem na Land de... Que porra é essa aqui no boto? Noite com toda a equipe reunida. Não está faltando ninguém da nossa equipe fixa. Cá, pra cá. Tá vindo aí, mano. Parabéns, a gente tá indo muito bem. E hoje estamos na lenda do manicômio. Ariane Silva deu dinheiros BRLN $2.20. Fala! Problema é que ela já foi abusada de arroba e assediada de arroba, e ela. Que isso que vocês estão falando, mano? Que papo é esse? Manicômio é uma lenda que tá dando o que falar no canal. A galera tá curtindo bastante e a gente veio hoje tentar fazer. Ó, vocês sabem que normalmente quando tem caçadores de elite, eles vão preparando pras lendas do Nova do Renato, né? Lá nos Caçadores de Lenda. Então, mano, se você não conhece essa manicômio aqui, provavelmente depois você vai ver lá no Renato. Então é mais fácil você olhar aqui primeiro. Fazer alguma coisa meio sinistra. Que o Boto vai falar agora? Mano, é o seguinte, a gente já tinha conversado no último vídeo. Ah. Mano, ele tá com um WD no pescoço? A gente vai tentar passar a noite Felipe aqui no manicômio. Felipe, o Banner deu dinheiro, BRLR, $5.50. Fala, Felipe! Cadê o colete Aruan? Colete é só nos Caçadores de Lenda. Caçador de Elite eu ainda não sou. Ariane de lenda, Silva, né, deu dinheiros BRLR, $2.20. Fala, Ariane! Acha que os homens são tudo iguais. E a GR? Não, lógico que não. Ó, o Boto é gordo, eu sou magro bombado, tá ligado? O Renato tá virando obeso. A gente não é igual. O Renato é rico, eu e o Boto somos pobres. Sente perigosa, uma lenda bastante retirada. É sinalizador, entendi. Já vi uma aparição de dia aqui, então inclusive provavelmente que vai ter surpresas à noite. Nossa, essa dentadura aí do Boto tá brilhando, hein, pai? Gu, o que você acha passar a noite aí? Uma boa ideia, eu acho uma má ideia? Meio perigoso. Também acho. Perigoso. Eu acho muito perigoso, na verdade. Porque nós veio de dia e o Boto sem querer, a gente viu. Do nada. Eu nunca quero ver. Cara, que você acha, Roma? É uma das poucas lendas que eu vim de dia e fiquei com vontade de voltar à noite, mano. Você ficou com vontade de voltar de noite? Com vontade de voltar. Esse aqui tá pro crime, hein, mano? Que vontade, hein? Que vontade, hein, pai? A Daniela, a vontade dela não era nem tá aí. Pra te falar a real, era outra coisa, Dani. Vamos falar da Dani. Eu tô igual a Dani, mano. Eu tô sem... O Gu é feio, podia ser a lenda, verdade. Vontade de passar. Sério, mano, eu tô ansioso. Muito corajosa, não, pra passar a noite aqui. Sim. Mas, mesmo com medo, a gente vem, né? Não é um negócio que a gente gosta de passar, ainda mais sabendo o que aconteceu. Carol L deu dinheiros, BRLR, $2.20. Fala, Carol! Descobriu o carro do Léo? Então... Entramos num assunto. Felipe, o Banner deu dinheiros, BRLR, Você é rico de vida, Aru. Deus gosta disso. Ah, tá. De vida, graças a Deus. O que que acontece, chat? O que acontece é o seguinte. O Boto falou que sabe o carro. Beleza. Eu ainda... Você sabe que eu não pergunto pra nada pra ninguém. O Boto aí, ó, é a prova viva disso. Eu descubro as coisas, eu nunca pergunto pra alguém o que é. Edmilson Vieira deu dinheiro. Edmilson, obrigado pelo donate, irmão, tamo junto. $2.20. Fala! Opa, salve, meu truta, bora mais uma live braba. É nóis. Então, tipo assim, eu não vou e pergunto pro Léo qual que é o carro. Mas o que que acontece? Londrina é pequena. E dá pra pegar e traquear alguns carros, tipo, meio diferente. Hoje, enquanto eu tava na academia, eu e o Shazam vimos um carro muito bonito, diferente. Que aí eu bati o olho e falei, viado, será? Enfim, não sei. Ariane Silva deu dinheiros BRLR, $2.20. Ah. Ela pediu tempo que faço, Aruan? Dá o e tempo. Aqui, Vitor. Antigamente, dá o tempo. A Dani conseguiu achar uns documentos de 1800 e alguns quebrados. 1900, né? Eu acho. 1900, isso. Ah. Aqui funcionava um manicômio. O que, que é isso? O que, que é manicômio? Mano, isso é lugar que guardava. Que foi, ô louco? Escutei, mano, parece que tem alguém andando ali. Ilumina pra lá. Então vambora. Caraca, velho.
Tá, enfim, vai. O que é um manicômio? Manicômio é um... Manicômio? Um lugar que, eu falo assim, galera, que guardavam pessoas especiais. Mas pessoas com especiais, assim, tipo, demais. Tipo de lera? Tipo qual? Peraí. Não, peraí. Manicômio. Oi, minha vida. Te amo muito, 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 viu, meu amor? Boa live pra ti. E muito obrigado por me tirar um sorriso do meu rosto todos os dias, seja na tua live ou seja nos teus vídeos. Um beijinho. Beijo pra você também, meu amor. Obrigado, Carolzinha. É nóis. Que isso? Hospital psiquiátrico, também denominado... Hospício? Que isso? É um hospício? Ô, louco! Perigosos até. Com alto risco de periculosidade. Isso, na verdade, elas atendem... Lembrando, chat, é que a gente testou isso no sábado. Hoje é segunda-feira. Opa! Manda! Felipe deu Felipe. Dinheiro BRLR $500. Meu Deus, tô rico! Deu dinheiros BRLR $2.20. Tô pobre. VC lindo demais e muito bonito. Sou eu, fã Aruan Coração Vermelho. Beijo pra você, Felipe. Tamo junto, molecada. A gente tá testando. O Henrique tá aí também? Caralho, agora ficou pesado mesmo a live. Ó, a gente tá testando um novo donate. Na verdade, vocês já perceberam que é um donate de voz. Que é a exclamação voz. E você escolhe ali pra mandar 15 segundos de voz e aparece aqui no chat. Dá medo? Dá, porque eu não sei o que você, animal, vai pegar e vai falar. Então, mano, dá... Essa é a parada, tá ligado? Mas vambora, vamos lá. Tentar bater contra elas, entendeu? Uhum. Tanto que aí as fichas que a Dani conseguiu achar, o Bruno leu, tem, sim, pessoas ali que tinha grau de periculosidade, sim, tá ligado? Muito avançada, não avançada. E é ninja. É o que contaram, né, pra gente, contaram na primeira vez que a gente veio, que é que teve um motim. Teve que um motim. Isso? O motim é quando se junta uma... Rebelião! Galera, e tenta quebrar tudo, tomar, tá ligado? Atentado, um massacre. Então morreu gente aqui. E nesse meio aconteceu a chacina, né? É isso. Chacina? A menina coordenava o grupo do pessoal aí. Isso que é uma mulher, claro, mano. É a Dani. Tipo a Dani, que nem nós aqui. Tipo a Dani. Tipo a Dani, que nem... Tá, enfim, mano, enfim, tá, é uma lida pesada, eu confesso. A gente tá de noite aqui e estou com medo também. A Dani tá com medo, eu tô com medo. Os caras tá mais de boa, mas enfim, a gente vai... Já tô até ruim na unha, vambora. Você tá com medo, não? Eu não queria voltar aqui, não. É, mas é o seguinte, vamos então... O Rome é o próprio capeta em pessoa, né, mano? Ixi, Maria. Bora vasculhar primeiramente, ver se tá tudo certo, pra gente poder se ajeitar e passar a noite inteira. Partiu. Bora. Atenção, o roxão que tá ali é meu, já vou avisando. Demorou. Então tem uma barraca lá, né? Roma, pega a frente lá. Pega a frente é foda. Fazer uma averiguação total primeiro. E daí depois a gente se acomoda no lugar. Tem alguém aí? Então vai, Boto, vai você na frente, cara. Ninguém tem arma, Edmilson, Boto tem arma. Vieira, Vieira, Edmilson Vieira, BRLR, $4.80. Fala, Edmilson. Léo vai lançar algo que vai bugar muita gente, hashtag like. Viado, tô falando sério, se for o carro que eu vi hoje, que eu e o Shazam, que é o ADM aqui da live, viu hoje, porra. É, Gu, bom. Apaga a luz, não vou apagar, não. Tá louco? Começamos a live agora? Já quer que eu tome um susto? Mano, aparentemente aqui parece que tá limpo. Não, tá tudo sujo aí, ó. As cadeiras tudo pra cima. Não, tá tudo errado isso aí, mano. Não tem nada de limpo, não. Esse é o colchão? Mano, vai lá atrás lá com o Gu, Roma. Averiguar que nós vamos esperar aqui. Como assim vai esperar? Limpo? Limpo. Ó, é o seguinte, eu já sei o que a gente pode fazer. Boto, você filma aqui. Ó, enquanto os caras estão averiguando lá, vamos montar primeiro, tipo, uma basezinha pra nós. Então vamos pegar essa vela que tá boa, vamos pôr ali. Mas não tem nenhuma boa! Ô, mas que ideia de jirico, hein, mano? Passar a noite no bagulho, hein, velho? Por que não bota uma câmera e vai pegar no dia seguinte? Aqui, ó. Tá, fechou. Tipo, aqui vamos fazer o nosso cantinho, nossa salinha. É bem entrada, né? É. Já liga a TV aí, ó. Vê o que tá passando. Pô, pera aí. Parece que eu vi alguma coisa aqui. Ah, meu Deus. Pronto. Foi. Não vamos tentar as histórias, não. Mas parece que eu vi um vulto passando aqui. Mas se eu falar, eles vão ficar bem assustados. É normal. Vamos lá. Mano, é normal, mano.
tenebroso, né? Ah, checa feio, moleque. Porque se a gente for passando de 20, a gente vai pelo menos ver. Daí o capeta rouba a câmera e dá preju. Ué? O capeta é traficante? Aí eu não tô entendendo. Mas eu não posso alertar, porque senão vai ficar, meu, todo mundo assustado. Todo mundo. Ô, caceamba! Quando for ver o vídeo do Renato Bacia hoje, olha a caminhonete que ele vai mostrar no vídeo dele, que é igualzinha do chefe do container. Presta atenção no vídeo de hoje do Renato Bacia. E qual vídeo, Cauê? Tem prova lá no meu Instagram, Cauê Underline Hip. Demorou, demorou. É nóis, Cauêzão. Tamo junto, valeu pelo donate, pai. Mas vai ver, mas vai ver. Olha só, vocês estão observadores, hein, truta? Não tinha escutado. O vídeo de hoje. Então tá. Você também viu? Tô falando pra você, rapaz. Só que não fala alto, não. É, gostou do donate aqui, né, Bota? Aqui agora é no ato, quando acontece a merda. Mandando vai ficar meu. Ela vai xingar você agora no ato. O que mais? Precisamos de uma coisa pra ser uma mesa pra gente. Uma mesa? A gente vai ter que descer lá embaixo. Vai. Descer lá em cima. Oi, Aru, manda salve. Bora, Thales! Lucas deu dinheiros BRLR, 2 dólares e 20 centavos. Fala, meu truta! Salve, Aruã, meu monobola favorito. Tamo junto. Tudo certo? Vamos descer lá embaixo. Carol L deu dinheiros BRLR, 2 dólares e 20 centavos. Fala, Carol, meu amor! Chipa a Mel Maia com o MC Daniel. Chipo, com certeza. Oi, amo eles. Seguinte, a gente fez Diego aqui a nossa Ribeiro base. Deu dinheiros BRLR, 2 dólares e 20 centavos. Fala, Diego! Salve, Aruan, eu pego um Saveiro Cross ou um Golfe. Golfe? Oh. Quem tiver com arma, vai. Ó, o Henrique aí no chat, salve, salve aí, o ajudante do chefe do container. Então pega aqui a câmera. Manda salve pro Pará. Breu salve Branco pro Pará! E minha namorada, Ruti. Salve pra Ruth e pro Rio Branco também! Tô de arma. É nóis, Arthur! Só na carne tá parando? Tá. É, começou as coisas da lanterna, né? Boto, cuida das nossas costas, tá? Deixa. Pode ir que eu tô atrás aqui. Pô, parece que tem um poço ali no meio, a gente não chegou a ver, né, Dani? Olha lá. Olha ali, ó. Poço! Bom, galera, aquele filme lá da Netflix? Então, a gente vai rever esse. Pô, tá esse filme é bom, hein, mano? Porque precisa estar tudo limpo pra gente passar a noite. Pra gente não ser surpreendido nem por mim. Mas tá tudo humano, sujo, pai! E nem desumano. Vambora. Nossa, olha o tamanho disso, velho. E choveu, mano, em Londrina ideia, esses dias. Tá tudo cheio de barro. Fala também que tá frio pra um caralho aqui, mano. Tá muito frio em Londrina. Escorregadio. Ó, os irmãos Street já tá na frente. Esses daí pega. Tá frio aí onde você está também, chat? Gente, eu não vou colocar colete porque não é caçador de lenda. E eu não vou apagar a luz porque eu não sou louco. Limpo. Ô, cacete! Salve-se embora, Lua, mais uma live foda reage o vídeo Lucas da alergia da Dani. BRLR, nós, Edu, tamo junto, pai. E 20 centavos. Caralho, Lucas. Quando que vai participar? Boa noite, Aru, de um manda CDL? Salve. Não, nunca, se Deus quiser, nunca. Salve, Edu! Rafael Andrade deu dinheiros BRLR, 1 dólar e 10 centavos. Fala, Rafa! Ou não, não fala nada. Beijo pra vocês! Aí fudeu. Pá, o que foi isso? Ei, ei, tem alguém aqui? Foi pra cá, barulho, foi pra cá. Ei! Mano. Tô falando, mano. Gente, vamos embora. Pega o Roma, vamos apostar no Tigrinho. Ariane para Silva com deu isso. Dinheiros BRLR, 2 dólares e 20 centavos. Fala, Ariane! Ó, Gilete! Tô achando que o problema e eu conhece essa sensação. Que isso? Um tênis, já acho que foi de um cara que... Vamos se fizer, não, vamos dar uma aprontada na casa. Tá. Outro par. Você não tinha reparado nessas roupas quando vim de tarde? Não. Ô, Boto, seguinte, vamos fazer a averiguação. Vai com o Gu? Ó, Gu, não, Gu e Roma, vai até o final do corredor e averigua lá. Fechou. A gente... Viado! É, aí é o depósito das cartinhas do Renato, né? Só pode ser, mano.
Tá ligado quando o Renato abre lá a caixinha lá dele? Ele deixa o resto aí, ó. Opa. Calma aí, vou achar aqui nesse cantinho aqui. Meu, não tem nada. A gente vai coisa aqui, Bruto. Vai pra lá, isso. Isso. Boa. Ó. Depois vocês vão vir, hein? Tá, vamos esperar, não. Espera aí, Bruto, ainda não. Que é isso aqui? Isso. Caralho, mas que lanterna desgraçada, hein, mano? Não entra aí, que aí é a parte mais perigosa. Eu estudei a história e fiquei sabendo que foi aí nessa sala, que é o refeitório, que foi feito... Ai, ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Boa noite, gente. Olha, sozinha, meu Deus do céu. Ela já começa o áudio dando risada, mano. Pô, a Nanda não dá, mano. A Nanda é uma animal mesmo, mano. Já começa dando risada esse louco. Salve, Monombola. Salve, Caio. Tamo junto. O maior massacre onde foi encontrado mais ela pessoas mortas. Ela começa dando risada no áudio, não, viado. Foi aqui. É. Isso. Opa, tá de boa aí? De boa. A Nanda bebeu. O aconteceu aqui no refeitório. Tipo, todo mundo tava comendo e de repente chegou as pessoas e começou a matar. É, aparentemente aqui tá limpo. Vamos olhar por aqui. Parte de fora aqui, ó. Entendeu? Então é o seguinte, vamos se reunir todo mundo pra gente entrar ali de noite. Não vamos entrar sozinho. Vamos esperar os meninos lá. Meu, que lugar sinistro da bexiga, hein? Tá mano. Galera, vem cá, se reúne. Tá limpo aí? Tá sujo! Reúne aqui. Tá sujo! Sem luz! Reúne aqui. Ai, meu Deus. Aruan, quem você acha que é o chefe do Koneiner? Sou eu! Certeza que sou eu! Ó, então, eu vamos entrar todo mundo junto. É o Boto! O Boto é o chefe do container. Fala, Gabriel! Hoje vai ter JC. Vai! Aquele corno, tô zoando. Mikael Ferias Mikael! Costa deu dinheiro R$1.10. Ó como ele vai, hein? Tá caindo a casa, gente. Relaxa, é assim mesmo. Antônio Henrique deu dinheiro BRLR, pô, $5.50. Fala, Antônio! Salve, meu guerreiro. Fala! Manda um salve pro pessoal de Montanha e São Mateus Espírito Santo. Montanha e São Mateus Espírito Santo! Conforta meu coração toda vez que tem... Tamo junto, meu guerreiro. Fica com a gente aqui, mano. Ariane Silva deu dinheiro tá fazendo 12 BRLR, $2.20. Deus me livre, mano. Fala, Ariane. Aruan, VC meu YT Fave, dá uma dica a irmão. Se concentre em você! Ô, Thiago! Oh, então, fala, T-O-N-I-N-H-U, deu dinheiro BRLR, minha mulher agora tá com uma outra pessoa. O que eu faço? Que isso, Thiagão, que isso. F no chat pelo Thiago. Agora você vai puxar ferro na academia, vai ficar forte, gostoso, maromba, vai passar na frente dela e vai cuspir no chão. É isso que você vai fazer, meu guerreiro. Você vai fazer é isso, porra. É isso que você vai fazer. A rua no minuto, 7:47, tem dois olhos brilhando na janela. 7:42? Não, Gui e Roma. Tem não. Tá. Tem não. Tá. Jogar isso. Agora você tá fazendo as coisas na gente, velho. Em cima aqui. Sim. Eu acho que é porque é velho, velho. Vamos se reunir aqui, vem aqui. Seguinte, Boto, cheguei. Aparentemente. Tá. Ué, cadê o Boto? Ah, tá. Aí. Ô, cacete! Ah, acho que tá bom, Vitor. Ah, é bom, Vitor. Mano, seguinte, aparentemente, né, tá tudo certo, tudo calmo, a gente não viu nada, graças a Deus. E a gente vai seguir a nossa noite, vamos subir lá em cima, a gente trouxe uma... Descer lá embaixo e subir lá em cima, vambora. Coisas de comer, vamos preparar e ficar ali... Um lanchinho, bora. O Boto só foi pra isso. Deixa eu ver. Essa é a intenção, né, acompanhar a lenda. Eu queria... 7:47, tem sim? Mano, não é possível. Matheus Pinhal, obrigado por ter se tornado membro, viu, irmão, tamo junto. Corredor e averigua lá. Fechou. Aonde?
Calma aí, vou chegar aqui nesse cantinho aqui, ó. Não tem não, gente. Aonde? Não, não tem nada, mano. Quatro olhos? No final do corredor é averigolar. Fechou, fechou. Ah, isso aqui de quatro olhos? Não, isso aqui é... árvore? Não, tá doido? Não, não começa não. Tem uma saída do lado. Aqui embaixo tem muita entrada e muita saída, mano. E a gente não vai conseguir cuidar das quatro saídas, tá ligado? Não, não, um em cada saída. Vamos voltar pra arrumar lugar as coisas de... aqui. Lugar de demente. Vó do Aruano Elite tá louco. Mano, olha isso. Vê, eu acho que tem alguém aqui. Ô, caralho! Oi, Aru, boa noite. Hoje oi, reage Caterina. O vídeo que Dani e Renan assinaram um contrato e da alergia da Dani. Alergia da alergia da saudades Dani. De te ver. Beijo! Como assim saudade de me ver? Vem, Boto, vem, Boto. Vai. Mano, as coisas estão tá tudo reviradas, velho. Ô, tem alguém aí? Tem! Eu tô falando, velho, não tá sozinho. Olha aqui. Ele acabou de arrumar isso aqui, velho. Caiu, será? Vai tacar as pernas bomba? Não bateu o vento o suficiente. Não, mano. Dá uma olhada aí, galera. Dá uma olhada. Rapaz, se o Boto for na frente, ferrou. Ué, velho. Só correu pro mato, mano. Vamos botar lá. Vamos botar lá, agora. Pô, só se correu pro mato, mano. O quê? Calma, não é nada não, mano. Às vezes é... Como não é nada, Bruno? Cê é cego, porra! Eu tava bamba, o pé, às vezes... Vamos lá pegar as comidas e... Primeiro erro é acreditar em coincidência, tá? Já era, tá, beleza. Bom, galera, a gente não sabe por quê, mas as cadeiras estavam caídas. Sempre que a gente desceu, eu deixei erguida. Mas enfim, não vamos saber a isso. Isso. Por hora, ficar por aqui. Tá bom. Vou chegar aí, bom. E aí, igual você falou, não chega daqui. É, o único lugar que tem é de lá. E uma coisa, a gente trouxe comida porque a gente vai passar realmente a noite, mano. Então a gente trouxe umas comidas aqui. Então a gente trouxe McDonald's. Nós vai descobrir a verdadeira vontade desses caçadores de lenda de elite agora. O nível de comida deles. Porque se for McDonald's, Burger King, aí é Nutella. Agora se for pão com presunto e queijo, com queijo junto e preso, tá ligado? Margarina, tá ligado? Aí o bagulho é louco. Tá com essa cola? E eu acho que é melhor a gente fazer isso aqui, ó. É que, né? Que fica uma entrada só também, né? É, pode ser pior, me senti claustrofóbica. Ai, que foi isso? Que isso, gente? Rodrigo deu dinheiros BRLR $2.20. Fala, Rodrigão! Aruan, é verdade que os monobolas só faz a nota. Galera, deixa o like, hein? Deixa o like, caramba! Ô, Tagliari, mano! Ô, Tagliari! Salve, Tagliari! Tamo junto, meu pai! Ô, Samuel! Salve, Aruan! Salve! É foda, pai. Tamo junto. Salve pra Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, tamo junto. Salve pra Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, tamo junto, ó. Vai ter Ultimate Drift aí, você vai lá, né, mano, no bagulho do Renato. Que isso? Coca, água. Fandangos? Não, aí tá muito rico. Tá muito rico. Caçador de lenda, não existe fandangos. Tu vai comprar fandangos hoje em dia, mano? Quanto tá? Chips fandangos. Não, mano. Muito rico. Aqui, ó. Quanto tá isso aqui? R$1? Não, isso aqui tá errado. Manda salve, por favor. Salve, gostoso do Aruan. Tamo junto. R$1 tá errado aquilo ali, né? Fandangos da Shopee? Aí tá diferente. Aí tia quieta. Pior fechado, sabe por quê? Fica refletindo, eu tenho medo de reflexo. É, viado, eu vou abrir. Vai que eu olho pro reflexo, tem alguém com nós aqui. Cadê a paçoca? Tinha uma paçoca aí, viu? Ah, a Dani veio pela comida. Abre aí que eu vou ficar aqui. Aí, deixa aberto. É isso, galera. Agora, vamos ficar por aqui. Olha lá, Cheetos, fandangos. Que é isso, gente? E qualquer novidade... A gente volta. A gente volta.
Ah, mas aí tá fácil demais. Tem um Instagram demais, que mano. Mostra carro da cidade, que mostra o carro do Leio. Qual Insta do quê? Qual que é, ô fofoca? Qual que é? Ah, mas aí tá fácil demais, hein, mano? Ó, comendo aqui um Cheetos de requeijão, o Boto comendo um Fandangos de presunto e o Bruno não comendo nada porque tá na dieta, né? O Bruno não comendo nada. Um copão de coca, né? Ah, não, mano. Pô, quero entrar nessa elite aí, mano. A vida tá muito fácil. Que isso. Aí eu fico falando isso, próxima vez que eu encontro o Boto, aí ele, nossa, mano, lá na live você detona a gente e não sei o quê. A Coca misteriosamente já foi pra metade. Salve, Rei Mago das Bolas Suaves. Salve, Rick! A Coca já foi pra metade, ó. Que, ó. Fala, Rua, manda salve para Duque de Caxias, Rio de Já. Salve pra Duque de Caxias, Rio de Janeiro! Olha lá, ó, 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 e aí, Arua? Ó. Já que a mulher foi embora, bora dar uns beijos em você. Ai, mas lá é agora, ele. Meu amor! Ver, lá ele, Thiagão! Deixa o like na live, mano! Sabe algum perfume bom? Yves Saint Laurent, o Y! Ó os caras, mano. Ô, você... Nossa, meu Deus do céu! Eu não tinha parado pra analisar isso. Chat do céu. É que o Thiago acabou de... O Thiago acabou de ver... De mandar sem querer. Você imagina... Quando a Marianne... Descobrir que tem chat... Que tem voz de donate. Meu Deus! Olha lá, ó, focado, ó. Tá vendo? Certeza que o Bruno foi lá tirar foto. Vou fazer a história. Esse é o nosso caçador de lenda! Em seu habitat natural, porra! Isso aqui é um cara foda! Pera, ó! E Nanô! Nanô! Olha lá, ó! Não, e o que, que você acha que amanhã nós podemos comprar marmita? Queijo, que mais? Não, não. O Boto com uma cara de cara impressionante. Olha lá. Ah, ei, tem um bicho no pé da Dani. Ah, tem um bicho no pé da Dani. Tem um bicho no pé da Dani. Ninguém viu. Olha o bicho aqui! Olha o tamanho desse bicho, porra! Que isso? Via, mano, isso aqui no... Caralho! Cusão! Que isso, véi! Mano, na moral, se isso aqui for um pernilongo, chupou o sangue inteiro dela. Não tô zoando. Via, olha lá, ele vai subir, ó. Olha lá ele subindo! Credo, mano. Olha, já me dá um trem aqui no meu pé, mano. Tá maluco, mano. Ah, Nanô também, todo mundo Nanô. Bom, galera, é o seguinte, já se passou algumas horas, já tá de madrugada. Já tá na hora de ir embora, né? Já são quase 3 horas da manhã e até agora nenhuma novidade. Nada. Certo? A gente já vasculhou, já fizemos rondas por todos os lugares. Perfeito. Já acordou, ele dormiu umas 3 vezes, já... Hibernou. Comemos. Ó, dessa vez é o Roma que tá lá na guarda. Dessa vez, desde o começo o Roma tava lá.
Nós só viu o Roma aí nessa porta. Ih, tá lá na prontidão, a gente tá se revezando. Dani também tá aqui, já dormiu um pouco também. E é isso aí. Se acontecer alguma coisa, se acontecer alguma coisa interessante, alguma novidade, a gente volta pra mostrar pra vocês, tá bom? Mas por enquanto, sem novidades. Infelizmente aconteceu algo muito estranho. Fomos gravar outro vídeo enquanto passávamos a noite, mas fomos surpreendidos e tivemos que sair às pressas. E... ou seja, foi gravar e não conseguiu. E deu. Continua? Então pera aí. Se continua, então pera aí. Não, se continua, então pera aí. O que houve?